Estamos no município de Lagoa Danta, que ao nosso lado está a jovem prefeita Tayane. Tayane, hoje é um dia extremamente especial, né? Um dia em que o município comemora o seu 56º aniversário de emancipação política. São 56 anos de muita luta, mas também de progresso, né? Também de muitas conquistas. Prefeita, como você, qual a sua mensagem, iniciando a entrevista, para essa população maravilhosa, esse povo guerreiro, esse povo glorioso e hospitaleiro aqui de Lagoa Danta, numa data tão auspiciosa, Tayane? Bom dia a todos que estão nos ouvindo. É um prazer tê-los vocês em nosso município. Sejam sempre bem-vindos. E hoje estamos comemorando os 56 anos de emancipação política da nossa querida Lagoa Danta. Então hoje é dia de festa. Hoje estamos celebrando os 56 anos. Estamos celebrando o símbolo oficial do nosso município, a nossa bandeira, o nosso brasão, a nossa cultura, a nossa história. Muito bem, o resgate da cultura aqui do município. A Lagoa Danta está vivendo uma nova história. A atual gestão não vem medindo esforços no sentido de promover o progresso do município, o bem-estar social da população. E com base em tudo isso, Tayane, como é que você comenta também o relacionamento entre as outras esferas, tanto com o governo do estado quanto com o governo federal? Existe essa harmonia também, esse entrosamento com os demais governos? Atualmente, na verdade, estamos vivendo um momento político conturbado, né? Muito. Nós somos oposição ao Estado, né? Mas com o governo federal, a gente tem sempre a Brasília, pleiteando, certo? Verbas para o nosso município. Estamos iniciando projetos e esse ano, o ano passado, foi o ano da gente plantar. E se Deus quiser, esse ano vai ser o ano de colheita, da gente colher os frutos do nosso trabalho. Bem, e com relação à Câmara Municipal, Tayane, aqui no município de Lagoa Danta, existe harmonia entre esses dois poderes, legislativo, executivo, trabalhando juntos em harmonia? Com certeza. Com a Câmara Municipal, só tenho elogios para todos os vereadores. 90% dos nossos projetos, quase 100% que foram emitidos, foram aprovados com quase unanimidade. Então, assim, nossa relação é maravilhosa e quero também mandar um abraço especial para os nossos vereadores. Muito bem, então vamos chegar também ao presidente, um abraço também para o Diego, né, que é o presidente da Câmara. Diego, que também foi entrevistado nosso por várias oportunidades. Tayane, estamos em um ano eleitoral, né, um ano de muitas expectativas, ano de Copa do Mundo também. 2018 é um ano que está deixando o povo brasileiro eufórico e bem esperançoso. A sua mensagem a essa população maravilhosa aqui de Lagoa Danta para um futuro melhor, visando, claro, focando as eleições aí que se aproximam, Tayane. Exatamente. Eu pertenço a um grupo político que é comandado por Germano Targino. E no nosso grupo político nós teremos sim nossos candidatos. E os nossos candidatos serão pessoas que estão ajudando na nossa administração. Então nós temos serviço prestado e por isso sim iremos pedir voto para continuar executando nosso trabalho no município.